Livro A Vida de 100 Anos, de Linda Gretton e A. Scott. Saiba como repensar seus relacionamentos, carreira, educação e finanças para que você possa desfrutar de uma vida longa. E por que o plano de vida de 3 estágios está se tornando obsoleto? Gente, celebrar 100 anos de aniversário costumava ser uma ocorrência bem rara, né? Bom, mas desde 2016, metade das crianças nascidas no Ocidente possui uma expectativa de vida de 105 anos. Contudo, prolongar os anos de vida apenas não é o suficiente, não é mesmo? Viver mais sem qualidade. Fatores como estar saudável mentalmente e fisicamente e manter relações benéficas são essenciais. Quer saber como isso é possível? Vem comigo! Bom, é um guia para você prosperar em um mundo onde as pessoas estão vivendo cada vez mais. O autor nos conta como o mercado de trabalho mudou, o que isso representa em termos de aposentadoria e quais ajustes você precisa fazer para aproveitar essa vida de 3 dígitos. Além disso, se você deseja se inteirar de todos os detalhes deste livro, vai a dica. No nosso blog tem o link que você pode comprar essa obra completa. Agora eu vou te falar sobre os autores. A autora, Linda Gretton, ela é professora de práticas administrativas na London Business School e é fundadora também de um evento gigantesco de networking nos Estados Unidos. Já o autor Andrew Scott é professor de economia também na London e PhD pela Universidade de Oxford e foi conselheiro do Banco da Inglaterra. Eles sabem o que estão falando, né, gente? E aí sempre vem aquela pergunta: e esse livro é indicado para quem? O conteúdo dessa obra é indicado para todas as pessoas nascidas na década de 1990 e no início dos anos 2000, funcionários insatisfeitos com seus trabalhos e pais preocupados com o mundo em que seus filhos vão viver. Bom, é para muita gente, né? E agora eu vou te apresentar as ideias principais do livro para você perceber que ele cabe sim na vida de muitas pessoas, inclusive aí na sua e na minha. Olha os destaques. Para maior longevidade, as pessoas devem fugir da vida de 3 estágios. Você sabe quais são esses 3 estágios? Educação, trabalho e aposentadoria, para você ter uma vida de múltiplos estágios. Nós vamos falar sobre isso daqui a pouquinho. Para ter uma vida com variados estágios, é preciso flexibilidade e mudança na forma como o tempo é utilizado. Uma vida longa e satisfatória precisa de aspectos essenciais, como relacionamentos, felicidade e saúde. Carreira, gente, que dependem de habilidades especificamente humanas, são menos suscetíveis à substituição pela tecnologia. Empresas visionárias vão mudar suas políticas para promover a maior longevidade de seus funcionários. E é necessário planejamento financeiro a longo prazo, com a crença em suas habilidades e autocontrole para um plano de poupança e investimento. Olhar no futuro? Nesse resumo, vamos apresentar os 5 principais aspectos abordados pelo livro Vida Longa e Próspera, efeito da tecnologia, ativos de vitalidade, a vida em múltiplos estágios e a linguagem das finanças. Vambora? Vem comigo! Overview, aspecto 1, vida longa e próspera. Neste primeiro aspecto, vamos nos contextualizar sobre as mudanças na expectativa de vida que vem ocorrendo nas últimas décadas e como isso irá impactar todas as etapas da vida. As crianças nascidas nos Estados Unidos em 2016 podem esperar chegar aos 100 anos de idade. Nos últimos 2 séculos, houve um aumento na expectativa de vida de 2 anos por década, gente. Circunstâncias imprevistas ou infelizes à parte, você viverá mais do que seus pais e avós e seus filhos viverão mais do que você. Para alguns, uma vida longa é um fardo. Para outros, como eu, é um presente de infinitas possibilidades.
E saiba, no futuro, as pessoas continuarão trabalhando em suas oitavas e nona décadas. Vão trabalhar bastante. O mercado de trabalho vai mudar e evoluir, exigindo novas habilidades e conhecimento. Embora as finanças desempenhem um papel obviamente crucial, os ativos não financeiros, como relacionamento, saúde e felicidade, são igualmente importantes. As pessoas vão se afastar da tradicional vida de três fases: educação, trabalho e aposentadoria, em direção a uma vida de múltiplos estágios. Que vida é essa, meu Deus? Essa tal vida, as pessoas podem ter várias carreiras, passar por várias transições e fazer pausas, por que não? Para recarregar ou aprender novas habilidades. Essas transições de vida evocam flexibilidade, descoberta, novas perspectivas, redes mais amplas e novos relacionamentos. Overview, aspectos 2, os efeitos da tecnologia. Neste aspecto, os autores nos explicam de que forma a tecnologia impacta no mercado de trabalho. Os avanços tecnológicos tornam alguns trabalhos obsoletos ao criar novos. Desde 1979, o mercado de trabalho se esvaziou, o que significa que o número de empregos de alto nível aumentou, mas o número de posições intermediárias diminuiu. A tecnologia substituiu muitos empregos de nível médio e criou mais funções para trabalhadores qualificados. O esvaziamento do meio aumentará à medida que os computadores assumem tarefas mais rotineiras, como diagnosticar condições médicas. No entanto, o progresso tecnológico e a produtividade mudam o padrão geral de vida, impulsionando o consumismo e gerando novas indústrias. O futuro contará com setores e empregos inteiramente novos. Empregos que exigem habilidades exclusivamente humanas são menos vulneráveis à substituição da tecnologia. Nós estamos vivenciando isso hoje, né? Pensa aí. Overview, aspecto 3, ativos de vitalidade. Neste ponto, o livro nos apresenta os ingredientes intangíveis, que a gente não pode tocar para se ter uma vida realizada e feliz. Família, amigos, saúde e aprendizado são os ingredientes intangíveis para uma vida rica e gratificante. Esses intangíveis fortalecem seus ativos tangíveis. Vou te dar um exemplo. Aprender e adquirir habilidades aumenta seu potencial de ganhos. Vantagens intangíveis podem ser ativos produtivos, ativos de vitalidade ou ativos transformacionais. Ativos produtivos, como educação e desenvolvimento de habilidades, desenvolvem capacidades e impulsionam o crescimento da carreira. Períodos de aprendizagem podem ocorrer ao longo de 100 anos de uma vida útil, devido às habilidades existentes estarem ultrapassadas, ou também o desejo aí que você tem de novos conhecimentos. Vai passando, vai mudando, o ano passa, quero fazer coisas novas. Ativos de vitalidade. Ativos de vitalidade incluem seu bem-estar mental e físico, que você deve manter e melhorar proativamente. Hábitos alimentares saudáveis, exercícios regulares, gerenciamento de estresse e relacionamentos carinhosos são cruciais para uma vida longa e feliz. O modelo de vida triplo desatualizado criou muitos desequilíbrios para as pessoas que se concentravam no trabalho e no desenvolvimento da carreira por longos períodos de tempo e colocavam, né, seus ativos de vitalidade em segundo plano, ou seja, família, relacionamentos saudáveis, saúde. Para um arranjo mais viável, olhe para a vida em múltiplos estágios, com um estágio de educação mais longo e um estágio de trabalho fragmentado. À medida que as pessoas mudam de trabalho e tempo para se renovarem e construir novas habilidades. Ou seja, eles querem dizer o seguinte: pode mudar de trabalho, pode mudar aí, pode seguir novas carreiras, mas não se esqueça que a tua vida, né, que a sua família, que os amores, que a felicidade, que a sua mente são mais importantes. Ativos
transformacionais. São eles que aumentam sua capacidade de mudar por toda a sua vida. Prosseguir três características interrelacionadas de transformação, começando com a obtenção de autoconhecimento através de uma avaliação bem franca, gente, do seu eu atual e como você pode ser no futuro. O segundo elemento é a capacidade de criar diversas redes de pessoas tiradas de um amplo ciclo social. E a terceira é a abertura de novas experiências, ideias, além da vontade, é claro, de experimentar e mudar os seus comportamentos, novas ideias, novos projetos. Overview do capítulo 4, aspecto 4, a vida em múltiplos estágios. Durante a maior parte da história, as pessoas viviam apenas dois estágios de vida, infância e a fase adulta. Contudo, o século XX viu o surgimento de dois estágios, né? De mais dois, a adolescência e velhice. Dessa forma, à medida que a vida de três estágios se torna impraticável, três novas fases de vida se materializarão. Olha só, o explorador, o produtor independente e o portfólio. E é agora que eu te mostro um pouquinho só de cada um deles. Vou começar, gente, com os exploradores. Os exploradores observam seus arredores, descobrem seus gostos e desgostos através de tentativas e erros e descobrem seus talentos naturais. Ao longo de suas vidas, eles examinam seus valores e desenvolvem suas identidades. Reunir uma série de experiências prepara os exploradores para fazer escolhas que se alinham com seus valores, interesses e conjuntos de habilidades. Escolher uma direção educacional adequada, encontrar um trabalho gratificante, trabalhar por uma empresa que espelhe seus valores e se apaixonar pela pessoa certa afeta o curso de sua vida. Fazer as escolhas certas assume um significado maior se você viver um século ou mais. O impacto das más escolhas também dura mais tempo. Pense nisso. Produtores independentes. As pessoas podem optar por se tornarem produtores independentes em vários momentos de seus 100 anos de vida. Novas formas de empreendedorismo surgirão à medida que as pessoas deixarem carreiras tradicionais para se envolver em trabalhos independentes, como produzir um produto, startups aí, tá vendo? Fornecer um serviço ou buscar uma ideia. Em vez de tentar construir uma empresa para administrar ou vender, os produtores independentes exploram as oportunidades do momento. O que está rolando ali, os produtores vão e pegam para fazer. O terceiro ponto, gente, é o portfólio, a terceira fase que ela coloca a mais aqui no livro. O estágio do portfólio não é dependente da idade, embora as pessoas em seus últimos anos possam achar uma opção atraente. As pessoas no estágio do portfólio se envolvem em uma combinação de atividades, como trabalho, voluntariado e busca de seus hobbies e interesses. Overview 5, aspecto 5, a linguagem das finanças. Por último, mas não menos importante, vamos falar sobre o impacto e cuidados financeiros que são importantes para você ter uma vida de 100 anos. A maioria das pessoas não consegue entender a linguagem e o básico das finanças. Se você não conseguir prever o futuro, você corre o risco de esgotar seus recursos mais cedo. O planejamento financeiro adequado depende de eficácia. A crença em sua capacidade de avaliar com precisão suas finanças e também do autocontrole, né, para seguir um plano de poupança. Você deve desenvolver a alfabetização financeira por meio de pesquisa e estudo. Sendo assim, que tal conhecer um pouco mais sobre gestão financeira? Mais uma dica boa. Confira o curso gratuito que a Voito preparou para você. É só entrar no nosso blog que você vai encontrar lá fundamentos essenciais da gestão financeira. É gratuito. É importante que você gerencie seu portfólio, diversificando seus riscos, em vez de investir pesadamente em algumas empresas específicas ou em seu empregador. Reduz o risco à medida que se aproxima da idade de aposentadoria e proteja sua renda, meu amigo, durante a aposentadoria. O tempo é o dom ou a maldição de viver uma vida mais longa.
As pessoas querem mais bens materiais e trabalharão mais horas para obtê-las. No entanto, até pessoas que trabalham menos horas sentem que têm pouco tempo. Opa! Fora do trabalho, eles correm, vivem na correria, né? De uma atividade, tarefa ou obrigação para outra. Uma vida de múltiplos estágios requer flexibilidade e reestruturação do seu tempo para que você possa trabalhar. O aumento da longevidade desafiará ainda mais os conceitos sociais existentes. Bom, como é que eu posso aplicar isso na minha vida, Lili? Como é que você pode? Assim, ó, expandir o relacionamento empregador-empregado, além dos ativos tangíveis, e criar tarefas para aprimorar os ativos intangíveis das pessoas, como produtividade e vitalidade. Gente, apoie as transições pessoais, fornecendo treinamento, ajudando os funcionários a desenvolver diversas redes e oferecendo feedback construtivo. Seja sempre um incentivador. Práticas de mudança construídas na perspectiva de uma vida de 3 etapas para um modelo de vida de vários estágios. Considere as necessidades variadas de homens e mulheres em diferentes fases de suas vidas e forneça flexibilidade em seus horários, cronograma, prazos. Mude políticas escritas ou não escritas. Pense na hora que as pessoas começarem a envelhecer. Pensem que você pode ter, sim, profissionais mais jovens, meia-idade, e os profissionais mais experientes e mais velhos. Bom, é isso que o livro pede para a gente pensar, é isso que ele pede para a gente avaliar nesse cenário, né? E por fim, para incentivar as pessoas a dedicarem tempo, você pode usar essa experiência para incentivar essas pessoas a dedicarem mais tempo à experimentação e à renovação. Pare de penalizar os candidatos por lacunas de tempo em seus currículos. Pare! Forneça, ajude! E a Voito está aqui para te ajudar com vários treinamentos bacanas, né, para que você possa crescer ainda mais com a sua equipe. E aí, o que você achou? Deixa um feedback para a gente. Curte aí, compartilhe com novas pessoas. De repente, você conhece alguém que esteja precisando ouvir um pouquinho sobre essas informações. E caso você queira ter a obra completa, entre no nosso site, que tem um link lá, é só você clicar. Se tiver alguma dica de algum livro, manda pra gente, que a gente resume pra você.